chapéu virado. É o nosso amigo só pra contrariar por aqui, hein? Juntamente o homem do gelo, o Capitão Gancho. Segura, galera do chapéu virado, nós por aqui, hein? DJ Wagner. Fazendo um CDzão personalizado pra galera aí. É o Super CDzão dedicado à rapaziada do chapéu virado, DJ. E o nosso amigo Pino Rei, alô Pino Rei. É os Capitão Gancho 1 e o 2, né? Vai vendo. Segura, Mocotó Bandido. É a galera do chapéu virado. E o nosso amigo doutor.